Meus cumprimentos à mesa, aos colegas aqui presentes, aos funcionários da casa, aqueles que nos assistem pela TV Assembleia, aos que nos visitam nas galerias, especialmente a escola de Cariacica, os alunos, os professores que aqui nos visitam, sejam muito bem-vindos. Eu tenho insistentemente falado sobre a questão da educação aqui, e a gente vê, assim, até uma coisa que parece uma disfarçatez, né? Tudo bem, você apresenta um projeto revolucionário, ou teoricamente revolucionário, que está gastando os tubos com ele, faz propaganda e não sei mais o quê, como se aquilo fosse o retrato da renovação da educação do Estado, quando não é. É um projeto pontual e pouco importa se ele vai dar certo ou não. O que importa é o que está acontecendo nas outras escolas. Hoje, pela manhã, eu visitei a escola Paes Barreto, que é o famoso polivalente da Praia do Suá, uma escola muito conhecida aqui na Grande Vitória. Essa é a 68ª escola que eu visito. E olha só a situação do Paes Barreto. O Paes Barreto é um antigo polivalente. Alguns, né, já foram demolidos, no lugar foi construída uma nova escola, como aconteceu lá em Cariacica, em um polivalente que tinha lá em Campo Grande, como aconteceu lá em São Mateus, como aconteceu lá em Pedro Canário. E o polivalente aqui da Praia do Suá, deputada Eliana, ele ocupa um quarteirão inteiro. Aqui, até aquele estacionamento da Secretaria de Educação e o almoxarifado da Secretaria de Educação pertence, na verdade, aquele terreno pertence ao Paes Barreto. Já podia ter se construído uma outra escola ali há muito tempo e sem demolir, ou seja, não teria necessidade de você transferir esses alunos para outro lugar, alugar prédio e tal, porque o espaço ali é gigantesco. Com o projeto lá do BRT, ficou pelo projeto, eles iam ter que sair porque ia passar uma rua no meio da escola. Ainda assim, sobrava espaço para fazer uma escola nova. No entanto, o projeto agora foi engavetado. Mesmo assim, o governo diz que vai transferir o Paes Barreto lá para o prédio da Faculdade Cândido Mendes, na frente da Casa do Cidadão. Ora, isso não faz sentido. Faria se tivesse um projeto para construir uma escola nova. E mesmo assim, não precisaria, deputado Freitas, de transferir, porque ali tem espaço suficiente para construir umas três escolas, pelo menos. Pode continuar ali, não há problema. Agora, a situação é muito delicada, porque, de um lado, o governo fala que não tem dinheiro para nada, que os cofres estão raspados, que nós estamos vivendo uma penúria imensa, mas aluga o prédio da Cândido Mendes agora. Não bastava ter alugado o prédio lá da Faesa, aluga o prédio da Cândido Mendes para transferir o Paes Barreto. Quer dizer, que sentido tem isso? Se o Estado está nessa penúria toda, melhor que não se alugue nada. Então, faça ali os reparos que o Paes Barreto precisa hoje e aguarde-se até que o Estado possa construir uma escola nova. Que história é essa agora de ficar alugando prédio abandonado de faculdade particular? Isso é muito estranho. E eu queria aqui denunciar uma outra coisa que acontece. O CAP, que é o Centro de Apoio Pedagógico do Deficiente Visual, e o NARS, que é o Núcleo de Atividade de Altas Habilidades e Superdotação, funcionam dentro do Paes Barreto. É uma coisa incrível. Eu não sei se as pessoas conhecem, o Centro de Apoio Pedagógico ao Deficiente Visual e o NARS, eles são ali o centro de referência da Grande Vitória. Não são só de Vitória. Eles recebem alunos de toda a Grande Vitória. Mas, deputada Eliana, se você conhecer o espaço, é um espaçozinho que dá metade disso aqui, aonde ali o pessoal produz todos os livros didáticos que são espalhados pelo Estado inteiro em Libras, são produzidos ali por eles. Mas o espaço, as salinhas, são minúsculas. Então, tem assim, do lado da sala de música, que tem bateria, e é só dividido por uma divisória, ali já tem o trabalho que é feito com as criancinhas com deficiência visual de 1 a 4 anos. É uma coisa deprimente o que acontece ali. Agora, mais deprimente é que quer se transferir aquilo lá para o Tancredão, que é uma área de dificílimo acesso, porque não tem acesso, não tem acessibilidade já ali. No entanto, ali é de fácil acesso no sentido de chegar.
embora falte a acessibilidade para entrar deficiente naquele espaço. Então, assim, é um descaso tão generalizado, quer dizer, com a educação já é um descaso absurdo. Com essa questão dos deficientes, ainda mais. Eu espero que o governo tenha um outro olhar para tudo isso. Muito obrigado, presidente.